Celebração de encerramento da festa de Nossa Senhora da Conceição. Ei. Atenção, pessoal, abri um pouquinho de espaço para que o trio possa passar. Atenção, povo de Deus, abra um pouquinho de espaço para que o trio possa passar. A gente pede atenção aos casais da pastoral familiar. Os casais da pastoral familiar. Fernando pede a vocês que se aproximem aqui aonde está o trio, por favor. Os casais da pastoral familiar. Fernando pede a vocês que se aproximem aqui do trio. A gente pede permissão às pessoas para que se afastem, para que o trio possa se aproximar. Pedimos a permissão das pessoas para que saiam, para que o trio possa se aproximar. Gostou? Você vai entrar?
ajudar o trio ali, fazendo o povo ali.